Esses dias eu tava falando com uns amigos e eu achei bem legal a conversa que eu tive. Foi um desses happy hours remotos que a gente faz e aí são outros designers. E a gente entrou na questão de que métrica em UX é igual unicórnio. Olha só o choque. Isso é chocante, isso é terrível. Por quê? Porque a conclusão que a gente chegou nesse bate-papo de happy hour remoto é que você realmente consegue trabalhar com métricas? Você realmente, designer, aí, vai, seja sincero comigo. E eu preciso saber, inclusive, se você consegue. Porque se você conseguir, a gente precisa disseminar esse conhecimento para todo mundo como é que funciona. Porque ainda a gente fala, eu até, um abração, Huxley, que fala bastante de métricas, punk metrics aí, sabe? Tá aí construindo há muito tempo no mercado essa visão de métricas e que eu acho sensacional e fundamental. Mas se a gente entra no mundo real, lá, no mundo real, no dia a dia, na loucura, você lida com métricas? Você sabe como tomar decisão de métricas? Você tem contato com métricas? Não, peraí, sua empresa tem métricas, né? Então vai numa escala, tem, se tem, ok, você tem acesso, ok, como é que você toma a decisão? Te deixam tomar a decisão baseado nisso? E por aí vai. Fala-se do funil, fala-se do MAU, do DAO, da retenção, da conversão, da estratégia baseada nisso e que o UX precisa abraçar as métricas nessa relação. Mas para mim é extremamente preocupante porque são pouquíssimas as empresas que eu enxergo das quais têm acesso, disponibilizam e colocam UX Design ali em conjunto na decisão baseada em métricas. Eu sei que tem empresas que fazem isso, não tem como. Tem empresas que dão acesso para todo mundo nessa relação de métricas. Mas ainda assim, é dificílimo a tomada de decisão de experiência do usuário baseado em métricas. Esse exercício, na verdade, é extremamente complexo. Equipes conseguirem alcançar essa maturidade. O que eu acho interessante é que existe uma disseminação do conceito da necessidade. E isso todo mundo concorda, tá todo mundo de acordo, que é importantíssimo se a gente tivesse acesso a métricas, poder tomar decisão baseado em métricas. Mas a realidade cheira outra coisa. A realidade, infelizmente, não nos dá em muitos lugares acesso e também falta-nos o conhecimento real sobre como usar métricas, da forma que responda na nossa tomada de decisão, quando a gente consegue tomar a decisão. É uma provocação da qual realmente eu estou provocando você que está assistindo e, por favor, comente, traga aqui sua visão nessa relação. Porque métricas, muitas vezes, quando existem, são unicórnios. São aqueles seres que talvez nem existam, mas se existir, está em algum mundo subterrâneo escondido no Polo Norte ou no Polo Sul. Esse é o ponto. Porque a dificuldade, o acesso, o entendimento é geral. E nesse ponto, a gente precisa conversar um pouquinho mais. Inclusive, tem até evento relacionado a isso que o canal Design Team está organizando. Mas, pensa comigo, você tem acesso? Você consegue? Você entende? Você traduz isso direto no seu universo? Não estou aqui provocando ou falando de uma forma para te deixar bravo, desestimulado, mas para que você mostre e nos ajude e que, na real, a verdadeira realidade, eu acho que é bem mais cruel do que o mundo bonito das análises métricas, dos números, dos dados, dos analytics para tomada de decisão do design. Agora eu quero ver a sua resposta. Comente aí.